Levantamento. Subiu lá o goleiro Paraíba e tirou a sobra do Biel pro gol. Desarmado, muita vontade a equipe do Zé. Olha a batida! Tocou rasteiro, Joninho de letra! Golaço! Papinha curtinho, tentou a devolução, sobrou pro William. Ali ajeitou pro Ian, batida! A carne do seu churrasco está no açougue Niterói. Olha a batida e ama paulada! Procurando Galone, mexeu, golaço! Vamos caminhando para o final desse primeiro tempo. Olha a batida de novo! Bola. Elau faz o currupio bonito, olha o pé direito, mexeu, gol!